vocês ali na fenda, tá? Vem pra lá. Tudo certo, né? Tá ligado? Deixa eu ligar a linha aqui. Tá ligado? Tá. Depois eu só tiro o capacete e eu... Em que momento que eu escorrego e caio no negativo? Bem no final. Não, eu vou ficar de joelho aqui, ó, de boa. É melhor colocar a mochila no meio das pernas. Ah, agora já foi. Beleza? Aham. Se você conseguir ali embaixo, em pé, coloca a mochila no meio das